Já tô aqui mais um bocado aqui, ó. Acaba disso que era bem aí, já tô andando aqui um bocado. Rapaz, isso quando você avistar a usina. Pai, eu tô querendo avistar essa usina, ó. É lá. Mas... olha que casa legal. Mas eu não tô avistando não a usina, não, pessoal. Tô rodando pra Bethel, mano. Caramba! Olha o moleque ali. Vem pra cá, uma antiga aqui me acompanhando. Passou por mim. Tem capacete, mano. É bom demais, não? Cadê a usina aqui? Pode ser essa usina. Ainda não é. Não, que é isso aí. Espera aqui. Pelo jeito, acho que eu já passei. Eita, resenha da foto. É ali. Sabia que eu fui estadual, federal. Interessante é as casas, ó. Cada casa legalzinha da foto. Poxa, andei pra caramba. Procurar um posto pra dar um ar. Vê aquela torre ali, pessoal. A arquitetura da igreja.
Opa! Ô irmão, a cidade. A cidade é aqui, já é aqui mesmo? De Pindorama. Subindo aqui, né? Pronto. Na cidade mesmo, pronto. Obrigado, meu chefe. Isso, isso. Pronto. Na hora. É ela que eu quero conhecer. Tem não, né? Obrigado, meu filho. Paradinha pra tirar a água do chuveiro. Meu Deus, é a igreja, hein, pessoal? Legal, né? Uiva. Perigoso. Aí ele falou agora. É logo ali. Pode ir direto. Minha. Daqui a pouco a gente volta. A gente ir direto bem ali. A gente já sabe, vai. Maluco.